There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. Fala aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA V. Bom, estamos trazendo mais um carrinho da hora. Trazendo mais um Honda Civic. Olha que bonito, cara. Só que esse Civic a gente não tinha no Brasil não, hein? Olha que legal. Bom, é modelo 2013, mas eu acho que era o 2013 americano. Olha essa traseira aqui, ó. Bonita, hein, cara. A frente era igual. A frente tá igual o Civic que a gente tinha, esse seu novo turbo, ó. Tá igual. O que muda é a traseira, cara. Eu acho que esse era o Civic americano. Achei bonito e resolvi trazer aí, pessoal. Afinal, Civic é Civic, né, cara? Lindão, hein. É uma pena que em primeira pessoa não fizeram nada, ó. Mas enfim, vamos testar ele aí, pessoal. Tá bem bacana. O link vai estar na descrição pra quem quiser mesmo assim, né? E eu acho que eu vou fazer um episódio de Uber com ele também, cara. Que ele tá bem bonitinho, velho. Civiczinho. Aproveitando aí no final do vídeo, eu vou estar deixando o link de outros vídeos que eu já fiz com outros Civics, inclusive com os Civics brasileiros, né, que a gente tem aqui. Enfim, pessoal, vamos lá, vamos testar aí, vamos ver se eu vou conseguir fazer 5 estrelas com ele hoje. Vaza daqui, povo. Vaza daqui, vai. Toma, nossa, mano. O cara me atingiu, velho. Quase eu morro aqui. Cadê a grana, cara? Tem coisa de grana aqui. 79 dólares só, mano. Que ammunition fraca. Dá pra entrar no escritório? Não, não dá. Pô, pensei que ia ter mais grana aqui nessa ammunition, cara. Por isso mesmo, ó. Porque aqui dá pra praticar tiro, né, mano? E você paga. É, enfim, né? Opa, tem outro caixa aqui. Tem outro caixa aqui. Ó, 110. Legal que a polícia nem aparece, né, velho? Vamos ver se ela não aparece agora, hein? Vem, polícia, vambora, mano. Vambora que eu quero testar essa belezinha aqui. Tentar fazer 5 estrelas, ó. E detalhe, pessoal, a polícia tá de Ferrari, cara. Ferrari versus Civic. Opa, conserta, mano. Pera. Vaza, vaza, mano. Pô, o carro foi explodir logo do nosso lado e não deu muito certo. Boa, vamos nessa, mano. Ferrari versus Civic. É óbvio que não dá pra testar a eficiência de verdade, né, mano? Porque aqui é jogo e são mods, né, mano? Mas fica legal, cara. Nossa, já tem mais um aqui, velho. Já, velho? Pô, esqueci de blindar o carro, velho. Nem durou, cara. Eu nem vi de onde apareceu aquela viatura atirando, velho. Enfim, pessoal, o modzinho vem assim, todo pelado, cara, ó. Vem só na... Não vem nem calote, mano. Vem essa rodinha preta aí. Enfim, então vamos de novo, vai.
dessa vez eu blindei o carro, vamos ver se vai durar mais alguma coisa. Pera aí que tem que atrair a polícia primeiro, né? Vamos causar logo o terror aqui. Explode, velho. Nice. Duas estrelas. Boa, vai aqui mesmo, vai. Vem, polícia. Ah, chegou, hein? Ferrari 458 Itália, eu acho. Já era, ó. É uma pena explodir uma viatura dessa, mas fazer o que, né? Aguarde, pessoal, que vai rolar patrulha com essa viatura ainda, hein, no canal. Eu não sei se até o dia que eu postei esse vídeo aqui, ela já saiu, né? Eu não sei qual dos dois vai sair primeiro, pessoal. Você vai sair o primeiro vídeo desse Civic antes do da Ferrari aí. Caso saia o primeiro vídeo do Civic, fica acompanhando aí o canal que vai sair um vídeo de patrulha com aquela Ferrari. Ó, 4 estrelas já. Eu acho que a gente consegue bater 5 estrelas fácil hoje, hein? Ó, já chegou o Nuzi, velho. Calma aí, Nuzi. Toma. Eita. Vaza, vaza. Nossa, velho. Vou pra cá com o Nuzi, tá ali na cola, cara. Despistei. Tem uma viatura bem na minha cola ali atrás, cara. Opa, tem uma rampa aqui, cara. Se eu vou rampar, com certeza. Vou tentar, mano. Se vai dar certo, já é outra história, mas... Calma aí, primeiro tem que acabar com o Nuzi aqui, velho. Morre, mano, morre. Bora, pessoal, não dá, não dá. Não dá pra pegar muita distância, não. Vai assim mesmo, vai. Uhul. Não deu muito certo, não dá pra pegar distância, cara. Nossa. Ó, oh, perdemos a frente, mano. Ih, velho, já tô despistando a polícia, eu não quero isso, velho. Ó, infelizmente o carro tá bem mal modelado, cara. Não tem interior, quanto mais motor aqui, né? Mas eu queria testar esse Civic, então vamos nessa, pessoal. Pronto. 4 estrelas, mano. Já tava fugindo ali. Vem, polícia. Ah, não, cara. Chegou o Nuzi aí do nada, velho. Falou, pessoal.